bola dos outros miúdos, na maneira como ele conduzia a bola, na maneira como chutava, fintava e depois a garra que ele se empenhava quando jogava um jogo de futebol. Maybe someone's don't like me, but because maybe I'm too good, I don't know. Taking them like that for many years. I've been perfecting it. É uma pessoa que está sempre bem disposta, sempre feliz, e mais agora quando recebe os prémios, mas também ele recebe porque merece. Better player, more mature, more consistent, and I want to keep going that loop. Playing for Real Madrid, was it always your dream as a boy growing up? Yeah, I say a few times that to play in Madrid, it was my dreams. Like to play in Manchester too. For me, it's the best clubs in the world. Ser rico, puedes ser guapo, puedes ser un gran jugador. Las personas tienen envidia de mí. No tiene otra explicación. Si consideras que este premio es más justo que el Balón de Oro.
Bueno, é opiniões, são votos. Este não depende de votos de nadie. Este não é voto de nadie.